Olá, meus amigos, minhas amigas, sou o professor Luiz Antônio Carvalho, com muito prazer, muita satisfação. Estou aqui para mais uma grande aula para vocês. Hoje, uma aula aí muito gostosa, uma aula muito legal, chamada Empreendedorismo, né? Uma aula de administração. Professor, empreendedorismo, professor, é uma ferramenta da administração? Não. Professor, é uma matéria específica? Sim. Só que é uma matéria específica que dita o quê? Um comportamento. Claro, hoje em dia, a gente sabe que é moda, né? Fulano de tal é empreendedor. Né? Fulano de tal é empreendedor. Por que ele é empreendedor? Vamos lá, gente, vamos elaborar o juízo de valor. Por quê? Porque se você conseguir formar um juízo de valor sobre empreendedorismo, você pode ter certeza que você vai mandar muito bem na prova, gente. Primeira coisa, né? Empreendedorismo não é uma ferramenta, tá? Empreendedorismo é o quê? Empreendedorismo é um conjunto de competências individuais que o sujeito tem de fazer acontecer, de fazer dar certo. Isso é um cara empreendedor, tá? Onde ele consegue o que Criar, enxergar alternativas, não só enxergar alternativas, né, e fazer acontecer. O que tem muito, né, são falsos empreendedores. As pessoas aí enxergam até as alternativas, mas não tem determinação, planejamento e foco para fazer acontecer. Bacana, exatamente nisso que deve cair na prova de vocês. Então vem comigo o empreendedorismo, então o que é? Um comportamento humano, né? Vem comigo, é, nossa aula aqui a gente dividiu em três partes. Né? A primeira parte eu quero trazer uma parte conceitual, que a gente vai falar agora. A segunda parte a gente vai trazer aí a questão aí do perfil do empreendedor, muito importante. Que se, eu, se eu conceituei que o empreendedorismo é um conjunto de comportamentos requeridos pelo sujeito, o que é isso? O conhecimento, a habilidade, a atitude por parte do perfil do empreendedor. Cara, se você sabe o perfil do empreendedor, você não erra nenhuma questão nesse sentido. Vem comigo, né? Conceitos. Empreendedorismo é a arte de fazer acontecer com motivação e criatividade. Olha aí, né? É a arte de fazer acontecer. Muita atenção, na prova pode ter pegadinha. Se vai colocar lá no comando da questão, poxa, o cara teve uma ideia brilhante, bacana, só que ele não soube fazer acontecer, então ele é um sonhador. tá? Então, quem não sabe fazer acontecer significa dizer que ele não é empreendedor. O empreendedor tem que saber fazer acontecer. Claro, sempre com o quê? Com energia, com motivação e sim com criatividade, com certeza. Né? Empreendedorismo é um fenômeno, um fenômeno. Cultural expressão dos hábitos, práticas e valores das pessoas, né? sendo necessário esclarecer que o seu objeto de estudo não é a empresa e sim o empreendedor, podendo abranger as seguintes dimensões. Então vamos lá, né, gente? Então o objeto de estudo não é a empresa, a empresa é a organização, é o empreendedor, o empreendedor é a pessoa natural, a pessoa física, OK? Professor, podendo abranger as seguintes dimensões, né? O que que significa isso, né? Temas envolvidos, né? Olha só, né? Não é muito distante de você aí, você conseguir procurar na internet, por exemplo, né? um curso né, de graduação em empreendedorismo. Né? Professor, tem curso de graduação em empreendedorismo? Sim, tem. E aí, professor, qual que é a grade do curso? Então, a grade do curso de empreendedor por exemplo ele aborda esses temas ó a criação das empresas então quem faz o curso lá de empreendedor ele vai verificar o que ele vai estudar todos os mecanismos burocráticos para a criação de uma empresa com certeza né? uma pessoa uma personalidade empresária né geração de alto emprego né hoje em dia o empreendedor aquele cara que faz acontecer hoje está o quê? no alto emprego ele consegue empreender é, ele consegue gerar renda para o seu sustento uma outra, outro tema muito importante e esse tema importante as organizações estão buscando, né? Intra empreendedorismo, intra empreendedorismo, quando o empregado assume a sua dimensão empreendedora. Olha só que coisa interessante. Então empreendedorismo, ah, é o quê? Não é qualquer pessoa que é empreendedor. O empreendedor vai ser aquela pessoa que tem um perfil específico de empreendedor que sabe fazer acontecer com motivação com criatividade. Ok. Intraempreendedorismo, inclusive eu digo para vocês que é um assunto, desses assuntos, é o assunto mais cobrado na prova de concurso. Intraempreendedorismo significa dizer o seguinte: exemplo, vamos lá. Você tem a empresa, né, dentro da sua empresa você tem um funcionário, esse empregado, um colaborador. E esse colaborador, ele é diferente, ele inova, ele cria, ele está sempre motivado, ele faz acontecer então dentro da própria organização, ele é chamado de intraempreendedor. Inclusive é o seguinte, as organizações estão buscando esse tipo de comportamento o intraempreendedor. Tá, isso aqui a gente vai fazer uma questão já já, e sempre é cobrado esse assunto. Né? Vamos lá, outro tema, é, outro tema aí envolvido, né? Olha aí, empreendedorismo comunitário, né? Envolvendo o quê? A sociedade, compromisso com o meio social, a ética e a cidadania. E claro, empreendedorismo hoje, né? Até para geração de renda, faz parte de uma política pública brasileira aí, é, muito consolidada, ok? E agora, pessoal, vem cá comigo, treino, né? Assembleia Legislativa FGV 2017 cargo de analista. O termo intraempreendedor é utilizado para designar o um empreendedor que intraempreendedor. Intra tá entre o quê? Entre uma organização. Atua em uma organização já existente? Claro correto, né? Já encontramos aqui o gabarito correto, o gabarito letra A. Vamos fazer as outras questões, né? Letra B, dá prioridade às relações interpessoais na organização, né? Olha, dá prioridade das relações interpessoais. Relações interpessoais são entre as pessoas, né? Claro que ele tem que ter o quê? Ele tem que ter o relacionamento, mas a alternativa número A é o que? É o correto, inclusive é o seguinte, tanto o empreendedor Quanto o empreendedor ele busca sempre ter aliado, sempre ter uma rede, o quê? de relacionamento bastante atuante e atualizada, né? Ok, falsa, né? Letra C lidera a criação de uma nova organização. Olha aí, lidera a criação de uma nova organização. Está errado. Eu posto isso aqui tem a ver com o quê? Pode ter a ver com o empreendedorismo, né? Ok. D é um dos empreendedores de um grupo. Que pretende criar uma nova startup, né? ou seja, uma cumbuca lá de, de fomentação. Não tem nada a ver com isso, é realmente ali é uma organização já existente. Tem experiência anterior na área de negócio de estudo? Não, experiência não significa dizer que ele tem todas as competências do intra-empreendedor. Gabarito correto, muito fácil a questão, gabarito letra A. Continuando. Só para reforçar para vocês, então aqui na nossa aula de empreendedorismo é a aula onde a gente vai bater alguns conceitos básicos é? para formar o quê? Um juízo de valor, para te preparar para a prova de concurso. Não é? Gente, empreendedorismo significa a empresa. Não é? A empresa não significa. Vem comigo, conceito número um, empresário. Eu sou empresário. Eu, professor Luiz, por quê? Porque eu tenho uma empresa registrada no meu nome. É a condição jurídica do indivíduo que foi aos órgãos públicos e registrou uma empresa em seu não, principalmente na Junta Comercial. Então, eu sou um empresário, né? Então é condição jurídica, né? Então ele tem a ele é sócio de uma empresa. Agora, empreendedor não, né? É a expressão de um conjunto de comportamentos que potencializa a condição deste empresário, direcionando com mais eficiência rumos aos seus objetivos. Ou seja, né? Não quer dizer que todo empresário seja empreendedor. Por quê, professor, porque empresário basta ter lá o registro no seu nome, ele vai ser uma condição jurídica. Já o empreendedor vai ser o quê? um conjunto de comportamentos aí específicos para é, específicos aí para empreender. Bacana, pode cair com certeza, né? E agora, professor, vamos contar um pouquinho de história para a galera aí, né? Um pouquinho da história. Né? A gente vai falar agora do temper, né? Olha só, vem comigo. Empreendedorismo foi popularizado pelo economista Joseph Stamper, né? Stamper, Stampiter, Schumpeter, St St desculpa aí, Schumpeter, né? em 1950, como sendo uma peça central à sua teoria da destruição criativa. Então, ele criou uma teoria, a destruição criativa, a ideia central foi o que? O comportamento empreendedor. Né? Segundo Stamper, é, o empreendedor é alguém versátil, ou versátil, joga em todas as posições, que possui as habilidades técnicas para saber produzir e é, capitalistas ao reunir recursos financeiros, organizar as operações internas e realiza as vendas de sua empresa. Então, essa aqui é a ideia lá inicial de 1950 do empreendedorismo. O empreendedor é alguém que sabe onde. Quando e como chegar na busca de sua realização pessoal, de sua família, empresa ou comunidade. E, com uma, e uma vez definidos os seus sonhos, ele os projeta como um horizonte futuro de aproximadamente 15 anos. Então, olha só, cara, aqui a gente já traz coisas importantes sobre o empreendedor. Né? Então, o empreendedorismo é o seguinte: primeira coisa, cara, né? ele sabe aonde quer chegar. Quando a pessoa sabe aonde ela quer chegar, ela tá lá, ó, ela tem um rumo na sua vida, né? Outra coisa, tudo bem, ele sabe onde quer chegar, ok. E aí, professor, como chegar lá é outros 500. Essas duas competências o empreendedor tem também, né? OK, né? Outra coisa importante, né? Ele vai projetar, né? seus sonhos, né, projetos com horizonte futuro. Quando ele projeta sonhos em um horizonte futuro, o empreendedor tem uma outra competência, ele tem capacidade de elaborar um plano, elaborar um plano e executar o próprio plano, né? Aí eu digo para vocês o seguinte, né? Eu tive muito tempo na administração pública, né? Sempre formando equipes, né? E e sempre buscando, claro, esse perfil intraempreendedor dentro das organizações, um perfil empreendedor, né? Rapaz, as coisas mais difíceis que eu tinha lá no Estado era encontrar alguém que era capaz de elaborar um plano de trabalho, e elaborar o um plano de trabalho e executar o seu próprio plano, plano de trabalho. É muito difícil. E o empreendedor, o quê? Ele faz isso naturalmente através do plano, né? Outra coisa, essa conduta de empreendedor. Não é apenas no. Campo é, comercial, empresário. Né? O, a filosofia do empreendedor abrange também ó, a empresa, comunidade, a sua família, a sua realização pessoal. Né? Vem comigo, mas o empreendedor não é um sonhador inconsequente, isso aqui é muito importante. Né? Ó, tem muitos sonhadores, tem muitos sonhadores que se passam por empreendedores, negativo. No começo da aula eu falei, empreendedor é aquele que faz acontecer. Que transforma sonhos em realidade. Quando você sonha, você sabe onde que você quer chegar. Depois você faz o como e, claro, você executa. Professor, qual que é a principal ferramenta da administração para fazer acontecer o planejamento? A partir de uma visão de futuro, ele elabora todo um planejamento que permita criar as condições necessárias à efetiva realização de seus projetos de vida. Seja no aspecto pessoal, familiar, profissional, ou acadêmico ou empresarial. Então, ele elabora, ele tem a gestão da sua vida. Né? É um cara aí diferente, realmente, é um empreendedor. Vem comigo aqui. Né? Entre muitas qualidades pessoais de um empreendedor, destacam-se as seguintes, vamos lá. Qualidades pessoais, né? como que a gente pode identificar? Gente, a questão de concurso vai cair em relação a isso. Então, o empreendedor... Tá? Ele faz o seguinte, ele tem o quê? Iniciativa. Né? Ele sempre está um passo à frente, tem iniciativa, né? Tem iniciativa, né? No... Rapaz, olha, é muito difícil a gente encontrar gente que tem iniciativa, cara. Então tem que ter iniciativa, tem que andar, fazer andar, né? Tem que ter visão, enxergar lá na frente, tem que ter coragem, professor. Coragem para quê? Coragem para assumir riscos. Né? Anotem aí, ó, ó, ó. Tá? assumir risco. Quem não assume riscos nenhum nunca vai empreender. Ok, né? tem que ter firmeza, né? Firmeza tem que ter determinação, tem que ter decisão, atitude e respeito humano e principalmente capacidade de organização e de direção. Porque se ele não tem capacidade de organização e de direção, ele não vai conseguir empreender nada, né? Resumindo, essa parte teórica aqui para terminar a nossa primeira parte é o seguinte: quaisquer que sejam as fontes de informação, sempre encontraremos a figura de um empreendedor relacionado a alguém inovador. E quieto, é inquieto, sempre está buscando, nunca, nunca está satisfeito, não é um cara acomodado, não é um cara acomodado, criativo, planejador e sempre de olho no futuro. Então, isso aqui eu passei para vocês o que? O conceito do empreendedor. Bacana, eu acho que deu para fixar bem essa parte conceitual e agora a gente vai definir o seguinte, o perfil do empreendedor com certeza o examinador vai colocar no comando da questão uma situação que você deverá identificar se essa pessoa tem um perfil empreendedor vem comigo dez competências e habilidades aí inerentes né e comportamentos aí inerentes ao, ao empreendedor perfil do empreendedor primeiro né tem iniciativa e curiosidade tá? iniciativa iniciar curiosidade né gente, gente você buscar mais você ser curioso né? Descobrindo e transformando oportunidades em produtos ou negócios inovadores. É né? sempre digo que o empreendedor consegue enxergar, né? ele consegue enxergar onde ninguém enxerga. Ele consegue enxergar o quê? Oportunidades. Por que ele consegue enxergar oportunidades? Porque ele é curioso, porque ele tem iniciativa. Milhões viram a maçã cair, mas só Newton perguntou o porquê. Né? Ele teve iniciativa e perguntou o porquê. Tá certo? Olha aí, né? Vamos lá, Nia. Ok, vem comigo, né? Segundo, seja persistente nas metas e flexível nas estratégias. Né? Olha que coisa interessante, né? Seja persistente nas metas, né? Metas é o quê? Meta é o caminho para você alcançar algum resultado, né? Caminho para alcançar algum resultado. Isso aqui é a conceituação de meta lá do Gregos, né? E aí, professor, estratégias, aí é o seguinte, como você vai alcançar alcançar essa meta, você vai ter que elaborar diversas estratégias. O que que acontece, gente? No decorrer da execução de todas as metas, né? Praticamente você tem o quê? Não vai realizar como você planejou. E aí, professor, você vai ter que ser flexível para se adaptar a essas novas realidades. Se você não se você não se adaptar a essas realidades, você vai ser um teimoso, né? Sendo um teimoso, aí você não vai conseguir aí, é, você não vai conseguir atingir seus objetivos. As estratégias mudam com a circunstância com as circunstâncias seja persistente, não teimoso. Olha só, seja persistente. O que é persistente? Lá está o meu caminho. Tá, eu quero aquele objetivo, então você tem que alcançar aquele objetivo, não necessariamente por esse caminho. Não seja teimoso. Se você é teimoso, pode ter certeza que você não tem um perfil empreendedor. Pelo contrário, o perfil empreendedor ele é altamente flexível. Quando ele é convencido que ele está errado, ele muda de rumo imediatamente. Ele não é, ele é um cara esperto, um cara sábio. Né? Nada está em nosso poder. Com a, com a própria vontade. Né? Ok, vamos lá. Terceira, competência calcula os riscos. Isso aqui é muito importante. Né? É, rapaz, aquela pessoa altamente conservadora que não gosta de assumir nenhum tipo de risco. Cara, tá fora. Por quê? Porque é o perfil do empreendedor assumir riscos. Professor, por que, que ele vai assumir risco? Porque ele gosta, não. Porque o novo, né? o desconhecido, necessita de riscos. O novo desconhecido necessita de risco, então ele vai ter que arriscar. né? É claro que o risco não vai ser uma inconsequência. Né? Agora tem muita gente lá que não tem medo de risco, né? Tem muita gente que não tem medo de risco. Então, o cara que não tem medo de risco, o cara ele vai, o quê? vai ser um inconsequente. Então, o empreendedor, primeiro, ele assume o risco. Bacana. Agora, preste atenção, questão de prova, ele assume o risco, mas ele calcula o efeito do risco. Ele calcula. Então, terceiro, ele calcula os riscos, né? Se ele analisar que é muito perigoso, né, que não há probabilidade, ele cai fora, ele puxa o barquinho dele, né? Então, ele calcula os riscos, né? OK. O empreendedor não está em busca de aventuras e sim de resultados. Olha, quem calcula os riscos é aquele que quer resultado, não aventuras, né? É preciso menos tempo para fazer algo da maneira certa do que explicar porque foi feito de maneira errada, né? Então, aí, calcule os riscos, né? Bacana, né? Certo, né? É, vem comigo. Quarta competência: persistência e a máxima eficiência, né? Vem comigo. Vamos falar da máxima eficiência. Né? Máxima eficiência é um conceito lá da teoria, né? É, Max Weber, né? por um a burocracia, que é o que é máxima eficiência, né? Você coloca lá, a administração científica também é o que é máxima eficiência, né? Por isso o que é eficiência, né? Eficiência é fazer mais com menos. Eficiência é produzir mais com menos, não é isso? Produzir mais com menos e fazer as coisas certas. Produzir mais com menos e fazer as coisas certas. Isso é ser eficiente. Né? Quando você é eficiente, você o quê? Você aumenta a sua lucratividade, você aumenta o seu resultado. Então todo empreendedor sempre busca fazer melhor as coisas. O empreendedor não desiste no primeiro obstáculo. Então, persiga sempre a máxima eficiência. Quando ele persegue a máxima eficiência, ele busca o quê? Exceder padrões de qualidade com menos custos. Este é o desafio. Olha só, né? Exceder padrões de qualidade, ou seja, sempre melhorar o produto com menores custos. Por que menores custos? Produz mais com menos e faz as coisas certas. Este é o desafio do empreendedor. Aquele que consegue, né, a máxima eficiência, produzir mais com menos, vai ser os bem-sucedidos, vai ter um produto mais competitivo, né? Só o melhor é o suficiente. Olha aí, só melhor é o suficiente. Comportamento número 5, vem comigo, né? Comportamento número 5, tá aqui. Comprometa-se com os seus projetos, né? Olha aí, comprometa-se com os seus projetos, né? Ou seja, acredite na sua ideia. Se você não acreditar na sua própria ideia, no seu próprio projeto, você não vai para frente. Ninguém vai comprar ideia para você. Você é um empreendedor. Você é o senhor do seu destino. né? Dedicação e responsabilidade não são sacrifícios, mas investimentos. Olha aí, né? É, eu digo para vocês, né? vou colocar o meu caso aqui, não vou me classificar como empreendedor. Mas é o seguinte, né, cara? Eu, Se eu não gostasse do que eu fizesse, do que eu faço, eu já tinha parado há muito tempo. Então não é sacrifício, eu não sou um sacrifício, é o que eu gosto, né? Ok? Não há atalhos para os lugares aos quais vale a pena chegar. Então você sabe que aquele é o caminho, né? Vem comigo, competência número 6, é, estude o mercado. Gente, empreendedor não é um cara aleatório, ele é um cara inteligente, ele é um cara sábio, então ele vai estudar o mercado, tá? ele vai analisar o mercado. Se o mercado é só concorrente, claro que não. Necessidade dos clientes, ele vai, ele vai enxergar, inclusive o seguinte, o empreendedor sempre vai chegar oportunidades aonde? Na necessidade dos clientes, competência dos concorrentes, às vezes o concorrente está pisando na bola em determinado serviço, ele vai lá e... Consegue substituir condições de fornecedores? Este é o seu universo. Conhece então, estude o mercado, né? O homem pode tanto quanto sabe. Olha que frase linda, né? O homem pode tanto quanto sabe, né? Então, quanto mais você sabe, mais você pode. Quanto menos você sabe, menos você pode. Competência número 7, né? Estabeleça metas, né? Ou seja, quando ele fala metas aqui, ele quer o quê? Resultado. E essas metas aqui não é só metas de longo prazo. Né? Eu sempre digo, metas, ó, esse metas é o quê? Um desafio, né? Principalmente de curto prazo. Né? Quando você está estudando para concurso, cara, vamos lá, empreender, passar no concurso pode ser, claro que pode ser, né? Você tem que bolar uma meta, gente, olha, sempre estabeleça metas curtas. né? Para o quê? Para você se motivar. Né? Uma meta após a outra, uma meta após a outra, isso vai te motivando. Né? Então, metas, desafios curto, médio e longo prazo são a sua estrada. Né? Boa viagem. O real não estar na saída e nem na chegada, mas na travessia. Né? Olha aí, no real né? não estar na saída e nem na chegada, mas na travessia. É o caminho né, das metas. Né? Faça um plano de negócio. Quando ele fala assim, faça um plano de negócio, significa dizer que o empreendedor ele estuda o mercado e ele projeta, ele planeja as suas ações. Então, faça um plano de negócio. Né? Ele vai ter um plano de marketing, um plano de gestão de pessoas, um plano organizacional, ele vai ter um plano lá de atuação dos concorrentes e assim por diante. Um plano de negócio. Inclusive, nessa aula, eu vou passar para você a estrutura básica de um plano de negócio, né? que os alunos aí estudam aí na graduação de empreendedorismo. Planejar é projetar hoje aonde quer se quer chegar no futuro, enxergando o caminho a ser percorrido e seus obstáculos e o sonho consequente. O sonho é uma consequência, né? A velocidade só faz sentido quando você sabe aonde quer chegar. Olha que frase interessante, né? A velocidade só faz sentido aonde você quer chegar. Se você está com o seu carro tanque cheio, você está andando e você não tem. É, destinação sabe onde vai chegar, você está andando aleatoriamente, não interessa a velocidade, né? Agora, quando você sabe aonde você quer chegar, aí você impõe o ritmo que você quer chegar nesse resultado mais rápido, né? Número 9, vem lá, terminando essa segunda parte, aí são 10, né? Desenvolva seu espírito de liderança. Empreendedor é um cara que inspira as outras pessoas. Empreendedor é um líder não um chefe então um empreendedor tem que inspirar as outras pessoas as pessoas têm que olhar para ele e falar, puta cara eu quero ser como aquele cara aquele cara tá certo né olha só forme redes de contatos né você tem que ter sempre o que uma rede de relacionamentos né desperte conquiste corações e mentes né corações e mentes né olha aí a questão aí da liderança a liderança existe quando há um movimento em direção a um objetivo as tá, pessoas vão seguir, vão te acompanhar nesse objetivo. E finalmente, né, uma competência muito importante aqui que acredito em você. Né? aí eu tenho bastante experiência prática em relação a isso, né? É, todo dia eu lido com pessoas, cara. Todo dia, cara, Todo dia, todo dia, cara. Papo reto, cara, né? Eu digo para vocês o seguinte: as pessoas, a gente, tem uma autoestima muito baixa, tá? Eu acho que dada a situação financeira, familiar, econômica, social, escolar mas para empreender você tem que acreditar em você cara tá? tá você tem que acreditar em você porque se você não acreditar em você quem que vai acreditar né contando um pouquinho da minha vida sei que isso não é objeto da nossa aula né mas a empreendedorismo é uma aula aí que é um tipo de comportamento que eu me identifico muito né em 2013 eu era servidor público no estado de mato grosso eu era gestor governamental estável né 10 anos no cargo 11 anos no cargo né até falar, carga era meu, ninguém tirava aquela vaga. Né? 20 conto por mês. 20 conto por mês, né? E aí, professor, 20 conto por mês no bolso, né? Eu acreditei na LAC, eu podia passar aí. Tá? Por quê? Porque eu acreditava em mim. E não me arrependo, né? É porque eu, eu penso o seguinte, não só de pão vive o homem, né? Então eu acredito em você. Errar faz parte da natureza de qualquer ser humano. Fazer dos erros uma oportunidade. Para se tornar melhor é a natureza do empreendedor. Então, errar é lhe faz melhor. Não é a montanha que conquistamos, mas a nós mesmos. Né? É a nós mesmos, exatamente. Né? Então, não é a montanha, é a nós que conquistamos. Só que você já dizia: né? conheça-te a ti mesmo. Né? Ok, os dez perfis aí são esses, né? Então, é o seguinte, só para fechar aqui mais uma teoria relacionada ao perfil aí do empreendedor, porque potencial questão de prova está aqui. O empreendedor deve focalizar o aprendizado em quatro pilares de educação. Ou seja, o empreendedor, ele sempre está aprendendo. O empreendedor nunca para de buscar conhecimento novo. É uma das características principais do empreendedor. Vamos lá. Aprender a conhecer. Então ele sempre está conhecendo coisas novas. Ele aprende a fazer. Né? Ele aprende a fazer, sempre está fazendo coisas novas. Aprende a conviver e aprende a ser. Ser o quê? Empreendedor. Né? E com isso ser capaz de tomar a decisão. Certa frente à concorrência existente, novas habilidades vêm sendo exigidas dos profissionais para que poderem enfrentar a globalização com responsabilidade, competência e autonomia. Né? Então, esse aqui é um perfil desejado né, pelas organizações, principalmente naquela tocada do infra, infra, é, intra-empreendedor. Intra Prof, e agora, exercícios para completar a nossa aula? Vem comigo. Sebrae, Pará, FUNRIO, 2019, cargo de analista. Questão adaptada aqui, gente. A elevada burocracia para iniciar um negócio e a alta carga tributária são aspectos inibidores da atividade empreendedora no país. Né? Vamos lá, gente. elevada burocracia, né? Olha aí, a burocracia, elevada burocracia, ela leva o que? A rigidez. Rigidez, né? Rigidez aí, ó. Leva o quê? A rigidez, né? A alta burocracia si leva a rigidez. E aí, professor, cara, rigidez é o quê? A estabilidade. Essa estabilidade é o que? A não mudança. As pessoas só querem. A burocracia só quer que você faça aquele feijão com arroz, né? Ok. Alta carga tributária, né? Ou seja, alta carga tributária, você vai o quê? O custo, né? Você o que Contribui com a inviabilização do negócio. São aspectos inibidores da atividade empreendedora no Brasil? Claro que são, né? São claro que são, né? Isso aí. Então a burocracia vai ser, olha só, gente, ó, o empreendedorismo não tem muito a ver com burocracia, tá? Porque a burocracia ela quer o quê? Rigidez, ela quer estabilidade, ela quer não mudança. E já o empreendedorismo ela requer o que? Olha o perfil, lembra do perfil? Ela quer o que? Ela quer ela quer o quê? Flexibilidade, adaptação, né? Coisa rápida, dinâmica, né? Rápida. A burocracia ela é lenta. E claro, alta carga tributária é um malefício aí para todos, né? Então, a alternativa correta é essa aqui, porque ela é o que? Inibe a atividade empreendedora no país. Sebrae Pará, FUNRIO, 2019, cargo de analista. O perfil da maioria dos empreendimentos iniciais, ou seja, novos, né? Novos. Aí, ó. Ainda se concentra nas atividades relacionadas a serviços. Aos serviços prestadores aos consumidores, ou seja, prestador de serviço. E aí, gente, é isso mesmo. Né? Por que, professor? Porque. É, é, o serviço, gente, qual que é o principal custo envolvido do serviço? A mão de obra. Se você é um empreendedor, então você pode utilizar a própria mão de obra. Né? Por exemplo, aí, é, sou, todo mundo sabe que eu sou aqui de Cuiabá, com muito orgulho, né? Aqui criaram uma empresa chamada. É, meu marido, né? Meu marido, é isso mesmo, né, cara? O que, que acontece? Essa empresa, meu marido aí, ela. O pessoal liga na, no meu marido, o cara vai lá na casa e faz pequenos reparos, troca lâmpada, troca lá é, disjuntor, ele mexe com é elétrica, hidráulica, né? Então o que, que é isso? É serviço, né? O professor, por que, que é prestação de serviço? Porque o custo envolvido desse tipo de, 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 de situação de segmento é menor. Não é indústria, né? Aí por isso que ele fala, iniciais. pode até iniciar com o serviço vai evoluindo, vai crescendo depois, pode chegar no ramo comercial, por exemplo, pode chegar no ramo industrial, por exemplo, mas hoje a prestação de serviços, esse segmento de prestação de serviços aí, eu digo para você que é um dos grandes ramos hoje aí do Brasil. Então, alternativa mais do que correta. Pronto, né? E aí, professor, vamos comigo mais uma teoria, né? A gente sabe, né? Eu acho que eu já consegui passar isso para vocês que o empreendedor não é um sonhador não é um aventureiro. Né? Ele é um cara técnico, é um cara que planeja, é um cara que estuda. A né? atividade de empreendedorismo, ele não vai entrar aleatoriamente, ele faz um plano de negócio. Então é importante você saber o que é um plano de negócio. Aí eu trouxe aqui para vocês, né, os elementos básicos que vão compor um plano de negócio. O nome diz plano, né? O que é um plano? Plano é algo previamente que você tem que fazer para chegar em algum lugar. Negócio, o plano do seu negócio. Então todo negócio. Eu vou passar para vocês aqui, tá? Alguns é, atributos que tem um plano de negócio. Primeiro, sumário executivo. Prof., o que, que é o sumário? O que é uma coisa sumária? aquela coisa resumida, né? É a primeira parte que será lida por um eventual investidor, deve conter. Pontos principais e mais interessantes do plano, né? Então é uma resenha, né? Professor, por que isso aqui, plano de negócio? Não é porque o empreendedor. Às vezes o empreendedor ele tem uma ideia fabulosa e ele não tem como financiar essa ideia. E aí, professor, claro que aí, como ele é empreendedor, ele vai conseguir vender a sua ideia, ele vai conseguir capitalizar. Nesse sentido, é muito mais fácil ele vender a sua ideia quando ele tem o um é Um plano de negócios em mãos, né? Vamos lá, próximo item aqui, tá? Descrição da empresa. Conteúdo contém o um modelo de negócio da empresa a sua natureza, a sua história, estrutura legal, localização, objetivos, estratégias e missão, né? Produtos e serviços, ou seja, o que que essa organização vai fazer, né? Descrição dos produtos e serviços da empresa, suas características, forma de uso, especificações, estágio e evolução, né? Ainda mais, né? Tem o que estrutura organizacional. Dentro da estrutura organizacional, ele tem o que os cargos, né? As caixinhas, né? Como assim, professor? Vamos lá. Cara tá fazendo um plano de negócio, então vai ter um cara aqui chamado de presidente, né? Aí aqui vai ter um cara chamado ó, diretor comercial, ó, ó. olha, outro aqui diretor administrativo, ó diretor aqui de operações, né? Aqui vai ter a gerência tal, gerência tal, ok? Aí ó, isso aqui, né? E claro da estrutura organizacional tem o quê? Os cargos, né? E tem os funcionários vinculados a essa estrutura organizacional aqui. Como a empresa está organizada internamente? Pronto aqui, ó, organograma, por exemplo, número de funcionários, principais posições e perfil profissional para ocupar esses cargos. Então esse aqui é o plano de estrutura organizacional. Plano de marketing fundamental, né? Porque quem não é visto não é lembrado. Aqui são descritos o setor mercado, né? O setor mercado Tendências, forma de comercialização, distribuição e divulgação dos produtos, preços concorrentes e vantagens competitivas. Né? É, plano operacional, ou seja, como vai fazer acontecer, né? é, descrição do fluxo operacional, da é, cadeia de suprimentos, ou seja, fornecedores, né? controle de qualidade, serviços associados, capacidade produtiva, logística, sistema de gestão. Plano de capitalização, como é que vai ser o capital empregado na empresa, né? informa como a empresa está capitalizada, quem faz parte da sociedade, as necessidades de capital, de terceiro, empréstimos, né? a forma de remuneração e as estratégias e saídas. Né? E, finalmente, nós temos aqui o plano financeiro, o fluxo de caixa ali, do dia a dia, demonstra como a empresa se comportará ao longo do tempo, do ponto de vista financeiro, traz descrições de cenários internos e externos, pressupostos críticos, situação histórica, fluxo de caixa, análise de investimento, demonstrativo de resultados, projeções e balanços e outros indicadores, né? Então tá aí para vocês, né? A questão do plano de negócio serve para vender uma ideia e claro serve também para você organizar seu negócio, okay? Olha como caiu em concurso este assunto no assunto empreendedorismo. EMAP é CESP 2019, cargo de analista. Ao elaborar um plano de negócios, é desnecessário detalhar questões relativas à descrição de processos e fluxos. Estrutura organizacional, produção por produto por serviço uma vez que tal detalhamento não está diretamente relacionado à análise mercadológica. A análise mercadológica é uma outra coisa, como é que vai ser a estratégia de inserção da empresa, por exemplo, no mercado. Né? Está errado, o plano de negócio, o empreendedor tem que saber isso, isso pode cobrar, ele tem que analisar todas essas variáveis, né? Por quê? Porque ele é um cara estudioso, é né? um cara aí que vai fazer acontecer. Gabarito errado. Gabarito errado. Vem comigo. É... EBSER CESPR 2019, cargo de analista. A abertura de empresas individuais, com foco em atividades que vislubrem oportunidades de desenvolvimento, reflete condutas da escola empreendedor. Sim, né? Hoje aí nós temos aí essa, aí, inclusive, é uma política pública do governo brasileiro de incentivar. Nas pessoas abrirem seu meio, por exemplo, né, microempreendedor individual, é assim uma política pública, é que visa o quê? Visa incentivar, regulamentar, trazer aí para o mercado formal também o okay? que? As pessoas empreendedoras, né? Aí ó, então gabarito correto. Olha como o assunto pode ser cobrado de várias formas, né? Ok? Fechou. E FMS 2019, cargo de analista. A organização que utiliza internamente as práticas empreendedoras são conhecidas como organizações intraempreendedoras, intraempreendedoras internas, né? O qual o estilo de gestão utilizado nessa gestão são qual é, qual é o estilo de gestão, né? Então vamos ver. Responsável, sim. O empreendedor é um cara responsável, né? Ok. Professor, autoritário, não. É o oposto, né? Não é autoritário. Ele é o quê? Democrático, né? Autocrático, né? autoritário, autocrático também não é. Representativo, é, também não é. Que que é representativo, né? Ah, vamos supor que tem 10 diretores, tá? Então é um representante dos diretores. Vamos ver se tem 30 funcionários, três representantes. Isso é representação de categoria, de classe, né? Democrático, sim. Autoritário, não, né? Participativo, OK, né? A liderança empreendedora sempre busca o quê? A participação, e claro, a democracia. Ele é um cara, é um excelente cara de relacionamento interpessoal, né? Entre as pessoas. Né? Gabarito fácil, aluno do professor Luiz aqui, não erra. Gabarito, letra D de dado. Letra D de dado. Pronto. Encerramos assim uma aula curta, uma aula importante, né? E eu quero passar para vocês aqui uma frase de encerramento, né? Não é a montanha que conquistamos, mas nós mesmos, né? Olha aí, né? Não é a montanha que conquistamos, mas é nós mesmos. Por quê? Porque a montanha tá lá e ela vai ficar lá. Para você escalar essa montanha, você que tem que se superar, enfrentar os seus medos, ok? Pessoal, forte abraço, fique com Deus, tchau, tchau. Nicolás.